Doutor Responde. Oferecimento: Instituto de Radiologia Presidente Prudente. Visari Hospital de Olhos. Sua visão levada a sério. Oncocare. Há 6 anos, a nossa maior especialidade é a sua vida. E Laboratório Marlene Spear. Pioneirismo e credibilidade desde 1969. Olha só a pergunta. Mito ou verdade que o câncer de próstata pode causar diminuição da virilidade ou até a impotência sexual? Boa tarde, doutor Edmilson Long. Boa tarde, Maíta. É uma pergunta muito importante, que é uma dúvida também de grande parte dos pacientes, tá? E ela pode ser respondida, na verdade, de duas formas. Pode dizer que sim, que isso pode acontecer, como pode se responder que é um mito também. E eu vou explicar por quê. Como nós já falamos no seu programa algumas vezes, a grande maioria dos cânceres de próstata, 90%, eles são assintomáticos, não dão sintomas. Então, você afirmar que o câncer de próstata causa impotência, se eu estou falando que 90% não tem sintoma, então não é uma verdade direta. O que acontece é que, indiretamente, o câncer de próstata pode causar impotência. Por quê? Porque os tratamentos usados para câncer de próstata é que causam impotência e não o câncer de próstata diretamente por si, tá ok? Então, se o paciente tem câncer de próstata, ele fizer uma radioterapia, ele fizer uma cirurgia radical ou ele fizer um bloqueio hormonal, todos esses tratamentos acabam levando à impotência numa grande parte, numa parte considerável desses pacientes. Então, a resposta é essa. Pode ser considerado que sim, que o câncer de próstata causa impotência, mas não diretamente. Ele causa impotência de uma forma indireta, causado pelos seus tratamentos, ok? Obrigado. Obrigada pela participação, doutora Edmilson.